com médico pipoqueiro e se tiver algum impedimento, a gente quer saber e anunciar se houve qualquer coisa com o Rui. Anda rápido, eu quero ir para Lua de Mel. Ele tá perguntando, gente, se no meio de nozes, se tem alguém que tem algum impedimento, que fala agora. Okay. Ai, meu Deus, ele tá gritou lá. Abre aí que tá gritando aí. Delegado, o pai tomou providência. Você tem que fazer. Ó, vamos parar com essa bagunça aqui. Vai captar minha filha. E vocês podem parar com esse trem aqui, ó. Vocês estão achando que eu sou delegado? Eu sou o pai, meu. Eu sabia que ia dar problema essa porcaria desse trem aqui, ó. Ô, seu pai, o senhor que tá parecendo que tem um guaxinim na boca aí, ó. O senhor vai pra cá e dá um jeito de casar minha filha logo. Eu sei que tem mulher de prefeito, mulher de polícia, não quero saber, não. Eu quero saber de casa da minha filha, ó. E você tá seu jeito, tá? Se você tem menino lá, já é seu, casa esse trem logo. Ô, guaxinim, ó, ô, padre, faz favor aqui, ó. O padre vai benzer pra Cília. Três Santo Antônio aqui, ó, pra me ajudar, ó. Viu? Olha aqui que coisa. Ah, não tem brincadeira. Não. Muito bem. Apareceu, né?